O que dizem os homens acerca do Filho do Homem? Jesus reúne o seu colégio apostólico e nesta reunião Jesus interroga os discípulos acerca de o que as pessoas estão falando acerca dele. Não que pela sua onisciência, como Deus, Jesus não tivesse este discernimento. Porém, na sua reunião ministerial, Jesus indaga aqueles que estavam ali o seguindo acerca desta questão. E as opiniões se dividem em alguns dizem que tu és Elias, alguns dizem que tu és profeta, outros dizem que tu és Jeremias. Jesus pergunta: e tu, Pedro? E você, Simão, filho de Jonas? O que tem a dizer? Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Jesus diz que bem-aventurado, feliz és tu, Pedro, porque não foi da carne, não foi do sangue, mas foi de Deus isso que saiu dos teus lábios. Porém, te digo que tu és Petros, tu és Petros. E sobre esta Petras, ou Petra, eu edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. O interessante é que ouvimos frases de pessoas afirmando que não interessa o que as pessoas estão falando de nós. Interessa é o que Deus está falando de nós. Não interessa o que as pessoas acham de nós. O que verdadeiramente interessa é o que Deus acha, o que Deus está falando de nós. Mas se nós formos examinar as Escrituras Sagradas, nós vamos ver vários versículos. O próprio Gideão, ele toma por exemplo essa necessidade de, sendo exemplo, orientar as pessoas a olharem a sua atitude. O próprio apóstolo Paulo disse: sedes meus imitadores, me imitem, imitem o que eu estou fazendo, como eu sou também imitador de Cristo. E a Bíblia, ela vai se esclarecendo para cada um de nós e nos mostrando essa necessidade. É bem verdade que o próprio Deus disse: tem visto o meu servo Jó? E Deus testemunha acerca, testifica acerca de Jó. O próprio apóstolo Pedro deixou registrado em uma de suas epístolas acerca do nosso testemunho diante dos homens, para que aquilo que eles falam mal de nós, eles possam ver as nossas boas obras e eles glorifiquem assim o Deus que nós servimos. Eu quero deixar bem claro que a nossa maior mensagem, a nossa maior pregação, ela é pregada de boca fechada. A nossa maior pregação é a coerência entre aquilo que falamos e aquilo que vivemos. Porque as pessoas observam muito mais aquilo que nós praticamos, o nosso dia a dia, o nosso viver, o nosso testemunho, do que aquilo que nós pregamos. Nos leva a meditar, nos leva a refletir e procurar a cada dia nos policiar, porque a Bíblia diz na carta aos Hebreus que nós estamos rodeados de uma tão grande nuvem de testemunha. Corramos para aquilo que é interessante, corramos para aquilo que é edificante. Corramos em direção daquilo que é relevante para cada um de nós. O que as pessoas estão falando de mim? O que as pessoas estão falando de você? Sim, concordo que o
interessante é entender que Deus conhece o nosso coração. Se você pegar uma nota de 100 reais, amassar, jogar na lama, você vai entender que se você pegar novamente aquela nota, toda amassada, ela vai continuar sendo uma nota de 100 reais. Você abrir, ela vai estar suja de lama, porém continua sendo uma nota de 100 reais. Se você limpar, passar um ferro, ela vai ficar até mais um pouco aceitável. Porém, nunca vai deixar de ser uma nota de 100 reais. Você pode até tropeçar em meio à sua caminhada. Você pode até não conseguir atingir essa perfeição que muitos daqueles que não conseguem viver nem a metade cobram de você. Cobram aquilo que não conseguem viver. Você pode até não ser a pessoa que você deseja ser. Mas eu tenho uma mensagem de Deus para você. O favor imerecido de Deus. A graça de Deus está sobre você. Levante a cabeça, sacuda toda essa poeira, deixe o Espírito Santo promover essa lavagem pela palavra, segundo escreveu Tito, e regenerando pelo poder do Espírito que age, que faz, e usa a palavra usando os seus instrumentos, dos seus servos, a obra de Deus se concretizará na sua vida. Receba essa palavra, receba esta palavra de Deus e acredite. Deus permanece sendo Deus na sua vida.